O maior acidente de trabalho do Brasil matou 272 pessoas. Paixão da Cirlei, desde pequena ela falava, você é advogada. Então tudo me lembra ela. Às vezes eu vou fazer a outra coisa que ela gostava, que era o bolo de beterraba. Eu não faço mais bolo de beterraba. E o que mais me dói é que eu não pude pôr um vestido na minha irmã. Eu não pude velar, minha irmã. Eu enterrei um caixão.